Bowman's fingers are wildly reaching. Tropas liberadas. Levante-se e me enfrente de novo. Aliado eliminado. Estão atacando a torre inferior. Eliminado. Primeira torre destruída. Aliado eliminado. Torre inimiga destruída. Estão atacando a torre do meio. Inimigo eliminado. Da torre do meio. Torre destruída. Killing spree, inimiga. Destruída.
atacando a torre superior. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre inferior. Você está dominando. Você está invencível. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Você eliminou um inimigo eliminado. Torre inimiga destruída. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Torre inimiga destruída. Torre destruída. Inimigo eliminado. Bom dia para você. Destruída. Inimigo eliminado.
Killing spree. Victoria!